Pega lá. Fica em pé, fica em pé. Fica em pé. Ai, vai. Deu dois. Vai, vai. Em pé, em pé, em pé, em pé. Fica em pé, menino. Em pé, em pé. Deu dois passos. Deu dois passos, eu filmei aqui. Ah, para! Filmei aqui, acho que pegou. Ai! Acho que pegou.